São Sebastião, mártir da Igreja Católica e um dos santos com o maior número de devotos. Na tradição católica, São Sebastião é tido como protetor contra vários tipos de males, como a peste, por exemplo. Em Xangrande, a tradição de celebrar a festa do santo é uma das mais antigas em atividades no município, fruto da devoção dos fiéis católicos. À frente da paróquia de São José desde 2014, o padre Luciano Monteiro vivencia a sua terceira festa de São Sebastião no município. Desde que eu cheguei aqui, eu vejo que a população católica de Xangrande é muito devota de São Sebastião. Até porque São Sebastião é um santo popularmente conhecido pelo mundo inteiro como protetor da peste, da fome e da guerra. E eu vejo, né, que a participação do povo, né, na devoção de São Sebastião, se a gente vai olhar e analisar, né, se a gente vai comparar com o padroeiro da nossa paróquia de São José, a gente vê que a participação é maior. Até porque parece que o povo se identifica com São Sebastião porque ele foi mártir, né, da nossa igreja. Né, há muitos anos, há muitos séculos da nossa igreja. Ele foi mártir e por isso, e por ser esse santo popularmente conhecido como o da peste, da fome e da guerra, acho que isso é a necessidade não só da nossa cidade, mas, né, do Brasil, do mundo inteiro, né? Essa necessidade de recorrer ao santo que seja protetor justamente dessa realidade que a gente vivencia e experiencia no nosso dia a dia. Assim como acontece nos últimos anos, a programação religiosa da festa de São Sebastião teve início com novenários em várias comunidades da cidade. Agora, os fiéis preparam-se para o encerramento no próximo domingo. Com certeza é um momento de graça, de bênção, né, para a nossa comunidade, cura e libertações para muitas pessoas, né, e para as nossas famílias, né, que participam aqui da paróquia de São José, em Xangrande.